Ei, Bob. Ah, porque não pode botar o antilube na correia pra parar de piar. Aí vai os engenheiros e inventam um motorzão correia banhada a óleo. Mas eu vou te dizer bem que uma coisa, quando a correia do carro tá gritando, Ah, você tira o zoado com isso aqui, ó. diga aí. Dê a dica a instrução. Olha. Tá vendo? Você liga o carro, toca essa parte aqui, na correia. Zerado. Para de piar. Para de piar na hora. Tipo, ele vai lubrificar, né? Não, isso aqui resolve. Ou então cera de mel de abelha. Ela cera de Europa também. Já aconteceu muito fazer isso. Para de piar na hora. Ah, rapaz, na hora que bota. Bora. Eu vou te explicar bem que uma coisa que tá acontecendo. Às vezes as pessoas não têm a capacidade de entender uma coisa. Tem muitos caras que compraram um ônibus turbo, motor 3 cilindros, correia banhada a óleo, que eles ficam chateados quando o mecânico diz que não presta. É verdade. Quando o mecânico diz, tem vários motores de aplicativo de que esse cara tá se queimando falando isso. Não. Sabe por que tu tá isso? Porque tu comprou um. Tu tem um. Tu tem um. Aí a maioria das pessoas fica dado. Gente, ó, eu digo isso aqui, eu sou um cara que eu trabalho com mecânica, eu tenho autonomia de falar. É diferente um cliente, não, eu sou mecânico, É a minha área. É igual se você dizer, o motor AP é ótimo, motor VHC, tem uns carros que é perfeito mesmo, pancada. Mas é uma engenharia que não deu certo. Isso não quer dizer que não vai dar certo a outro, porque teve um país aí que mandaram um Onix 4 cilindros, parece lá. Eu digo, eu não acredito não, eu vou até assistir o vídeo pra saber se é mesmo. Que nem saiu um Peugeot agora. Saiu um motorzão pancada aí num Peugeot. Agora eu vou estudar, vou ver. Primeiro eu tenho que achar o carro, pra mim olhar aqui com meus olhos aqui, ó. Eu pegar nele. Aí sim. Depois dá o diagnóstico. Depois dá o diagnóstico. Aí tem que ficar, que não sei o quê. Irmão, tu levou fumo. Nem a concessionária não quer receber esse carro. Tu vai com um Onix 3 cilindros, correr banhada a óleo com 70 mil quilômetros. Vai lá na cor pra tu ver. Se ele vale aí seus 70 mil, ela bota 20. Vai lá pra tu ver.